aqui, eu não toda a cabeça ali, ali, ó. Na beira da estrada. Pô, tá caro, mano. Que da hora, né? Os caras trazem banana, velho. Não precisa de golpe. Só trazer banana pra você, sabe? É grandão, você viu, cara? Tá com o filhotinho? Ah, tá aqui na costa, vamos lá? Não. Tá aqui na costa. Thank you.